Fala, investidores e investidoras, tudo tranquilo? Cristian Alves aqui trazendo mais um vídeo de análise gráfica aqui do atual aumento do mercado de criptomoedas aqui com vocês, tá bom? Vamos fazer aqui uma análise então aqui do Bitcoin para a gente conseguir entender o que está acontecendo nesse momento, beleza? Meus estudos aqui eu vou estar compartilhando com vocês. Primeiramente, quero mostrar para vocês isso aqui, ó, o TradingView não, o CoinMarketCap. Hoje nós pegamos, estamos aqui valorizando 7%, tá bom? Começamos o dia aqui com 51 mil dólares o Bitcoin. Chegou aqui aos 64 mil e agora ele buscou liquidez aqui, ele desvalorizou muito. Muita gente pegou e lucrou, muita gente pegou e fez as suas vendas e tudo mais. Por isso que ele pegou e teve essa queda aqui, essa correção rápida aqui, forte. Que eu já vou te mostrar já no tempo gráfico de 1 hora, vai dar para ver isso aqui bem melhor. Nesse momento aqui, nós temos o seguinte: capitalização de mercado, ou seja, todo o valor que está investido em Bitcoin, nós começamos aqui o dia com 1,11 trilhões de dólares investidos. Chegamos aqui a alcançar 1,25 trilhões. Depois disso, nós pegamos e tivemos essa correção aqui. Muita gente com certeza realizou lucro, então por isso que ele teve essa forte queda aqui. Tá bom, forte queda pelo menos no tempo gráfico de 1 hora, mas só que já está recuperando já aqui. Então vamos lá, vamos fazer aqui a análise aqui do preço desse atual momento com vocês. Primeiramente, eu tracei essas linhas aqui todas lá na semana passada, tá bom? Então é só você acompanhar aqui que você vai pegar e vai conseguir se ligar aqui certinho porque que meu gráfico já está todo traçado aqui. Isso aqui é uma linha de tendência de alta. E na minha opinião, enquanto isso aqui não for rompido, não vai ter uma correção aqui forte, tá bom? Nessa última vez aqui que nós tivemos esse rompimento, olha só, o preço tinha subido não tanto, tinha valorizado aqui aproximadamente aqui 74%, 75% e pegou, e quando ele rompeu ela, a correção foi de 11% aqui aproximadamente. Dessa vez, essa valorização aqui ela foi mais forte, ó, cento e poucos por cento, 140%. Então, quando ele romper ela, pode ser que nós tenhamos aí uma queda de 20% a 30%. Só que não adianta o preço ficar esticando aqui até lá em cima para depois ele romper ela e ter uma queda de 20-30%. Por quê? Porque o preço pode alcançar exatamente o momento que ele está agora, exatamente o preço que ele está agora, que está errado, tá? Tá 57 mil dólares, não, tá 60 mil agora, 60 mil, 101 mil, se eu não me engano. Deixa eu ver, é 61 mil. Eu não sei porque quando estica a tela fica desse jeito aqui, mas aqui em cima mesmo, no, na barra de pesquisa, aparece para mim. Olha só, 61.310, tá bom? Os indicadores aqui seguem mostrando forte alta, tá? Não acredito que vá ter correções, que vá fazer o RSI pegar e voltar para cá, para sobrevenda, tá? Acho que vai ficar sobrecomprado, que vai continuar sobrecomprado, porque principalmente caso dos ETFs que foram aprovados, estão comprando muitos bitcoins por dia. Junto disso, tem outros indicadores aqui, além desse aqui de análise gráfica, para estar mostrando para vocês aqui hoje. Vamos lá. Lembrando para você aqui o seguinte, aqui abaixo, no primeiro link da descrição, está meu treinamento aqui completo, de iniciante ao avançado aqui no mercado de criptomoedas, além de estar passando toda essa parte de análise gráfica aqui nesse módulo bônus xadrez posicional. Então, se você quiser entender mais aqui do mercado cripto, dá o próximo passo. Então, link está aqui na descrição para você. Esse aqui é um indicador desse site, Look into Bitcoin, tá bom? O Bitcoin SQL Master. Ele aqui mostra o seguinte: segundo esse indicador aqui, nós estamos começando aí a dar o início no bull market, tá bom? Quando que isso acontece? Deixa eu aproximar aqui a tela para você. Sempre que o preço do Bitcoin ele pega e passa dessa linha roxa aqui, ó. Sempre que ele passa essa linha roxa aqui, ele pega e começa a subir, a valorizar. Quando ele bate nessa linha roxa de baixo para cima, ele costuma sempre ir buscar essa linha aqui vermelha. Só não aconteceu, olha só, tá aqui, ó, bateu nessa linha roxa, pegou e foi lá na linha vermelha. Só não aconteceu nessa vez aqui, ó, que se não me engano foi lá em 2019. Eu não me recordo de algum evento que tenha acontecido aqui. Esse pico aqui foi o pico lá, aquele, essa queda aqui, melhor dizendo, foi a queda nós tivemos lá em 2020, por causa daquela doença, que eu não posso ficar falando aqui, porque eu nem sabia que eu não podia ficar falando, mas enfim. Depois, olha só, nesse atual momento nós estamos da seguinte forma, deixa eu atualizar aqui o site que pegou e saiu. Nesse atual momento nós acabamos de romper a linha roxa de novo, tá bom? Olha só, vou aproximar aqui para você. Olha como é que tá aqui. Bateu aqui na linha roxa, ó, rompeu ela e agora nós estamos aqui acima dela. Estamos caminhando aqui acima dela. Tá bom? Isso aqui indica aí um sinal aí de um início de bull market. Além disso, só que o bull market verdadeiro, apenas aí aproximadamente 1 ano depois aí, ou entre 1 ano depois do halving do Bitcoin, do halving do Bitcoin, né? Temos esse outro indicador aqui, o Bitcoin Rainbow Chart, tá bom? Ele já indica aqui que passamos o momento de acumulação e está indicando aqui que está barato. Se não me engano, é isso que está escrito aqui. Deixa eu traduzir aqui em português que nós conseguimos ver melhor. É, ainda é barato, tá? Passando disso aqui, é a primeira vez que isso está acontecendo, tá? Do Bitcoin pegar e já está buscando muita força já antes do halving. Aqui não contou, tá bom? Aqui iria ficar lateralizado se eu for parar para pensar se não tivesse a pandemia. Então, voltando aqui, ó, deixa eu diminuir isso aqui. Em todos os outros momentos,
ele não pegou e não foi buscando a forte alta um pouco antes do halving. Como você pode ver aqui, ó, tá em forte queda, ó, para depois ir lá e subir. Forte queda para depois subir. E aqui também queda ou lateralização para depois ele pegar e subir. Aqui, neste atual momento, nós estamos em forte alta antes já do halving. Tá bom? Então fica ligado, fica ligada nisso daí. Voltando aqui para análise gráfica, é o seguinte. Se você for pegar aqui o gráfico de uma hora, nós podemos identificar isso aqui, ó, esse candle aqui. Esse aqui é o primeiro, certo? Segundo, esse terceiro aqui, ó, que teve essa forte aqui, que nós podemos chamar de busca de liquidez bilateral, que é quando busca liquidez em cima aqui como embaixo. Isso aqui é um padrão de candle. Padrão de candle esse, que é o padrão de candle doji, tá bom? Assim, ó, padrão de candle doji, que é o quê? O que ele indica? Esse candle indica uma indecisão ou equilíbrio no leilão entre compradores e vendedores, tá? É exatamente esse formato aqui dele. Esse daqui, ó. Como se fosse uma cruz, ó. Também pode ficar aqui embaixo, também pode ficar um pouquinho mais aqui em cima, mas é só um único traço, tá? Assim ou dessa forma aqui, que foi exatamente aí, ou parecido com isso que aconteceu aqui nesse tempo gráfico aqui de uma hora. Só que nesse momento já tá já aqui a recuperar, tá bom? Não respeitou a média de 14, pegou e rompeu ela aqui, mas só que pegou e subiu novamente. Eu tô tendo um lucro lá naquela carteira pública que eu tô compartilhando com vocês, mas só que como falta adicionar alguns ativos, retirar outros, eu não vou pegar e não vou mostrar aqui nesse vídeo, para não embolar vocês. Eu vou esperar virar um mês aqui para poder estar aportando mais naquela carteira. Eu trago um vídeo mostrando lá como que tá o desempenho daquela minha carteira. Nesse momento aqui, então, eu enxergo o seguinte. Acredito que nós podemos continuar subindo, tá bom? Só que lembra lá, esses traços aqui que eu fiz com vocês, as próximas resistências, que tá lá no gráfico de uma semana. Como tracei com vocês lá nos vídeos passados, ó. Então, no gráfico de 4 horas, nós conseguimos chegar aqui uma coisa melhor. Rompemos ela e já fomos direto buscar a segunda. Rompemos a segunda, chegamos a tocar aqui na terceira resistência que eu havia passado para vocês nos outros vídeos. Resistência nos 52 mil dólares, 59 mil e 62 mil. Acredito que se ele pegar e ficar batendo aqui no máximo em 59 mil dólares, ele vai continuar buscando mais alta, tá bom? Mas aí só acompanhando aqui o mercado para poder ver esse movimento aqui acontecer. Então você pega e faz esse traçado aqui dessas resistências aqui, suporte, né? Nesse momento aqui, esse aqui seria o suporte, esse aqui outro. Traço isso aqui no seu gráfico para você poder acompanhar aí comigo. Que agora, para quê? Para que na semana que vem eu posso estar trazendo aqui mais uma análise aqui no mercado de criptomoedas com você e você está conseguindo acompanhar aí comigo esse movimento aqui acontecer. Show de bola? Então era essa análise de hoje, análise rápida aqui, simples, para você poder entender aqui o que está acontecendo no mercado. Se você quiser realizar algum lucro parcial, você pode fazer essa análise então, ou até mesmo estar se posicionando, ou até mesmo estar se posicionando no mercado, caso haja aqui algum recuo mais forte nesse suporte que nós já traçamos antes. Show de bola? Então, Deus abençoe sua vida, valeu, tamo junto.